O atacante Lucas Moura pode voltar para o São Paulo em 2023. Nos últimos dias, foi especulado que o tricolor estaria negociando o retorno do jogador para a próxima janela de transferências. O atacante tem contrato com o Tottenham até o meio de 2023, o que significa que já pode assinar um pré-contrato com qualquer outra equipe, e com isso chegaria sem custos ao São Paulo. A torcida do tricolor está otimista com a volta, mas caso ela ocorra, o atacante deve retornar apenas no meio do ano.